Sem enrolação, vamos pro jogo. Cabeça sempre é perigoso. O Felipe saiu numa bola lá, trombou e bateu na cabeça. Teve um pouco de tontura, falei, se continuar, melhor sair. É bom não arriscar. Só fecha bem. Fecha bem. Eu! Do dedo. Ia entrar? Não sei, mas eu fui lá, fui conferir. Bola escorregando muito hoje. Chuva aqui em São Paulo, né? Choveu o dia inteiro. Campo bem molhado, bem liso. Bola fica mais lisa, então tá bem complicado hoje. Fechou, pessoal. Acabou o jogo aqui hoje. Foi mais ou menos, né? Teve muita bola pro gol não, cara. Umas boas saídas assim no um contra um, mas pouco chute de longe, tomei um gol bobo, que acho que dava pra pegar. Acho não, tenho certeza que dava. O campo tá muito molhado, ó, não para de chover. Correndo muito aqui e eu acabei tomando gol bobo. Mas enfim, se inscreve no canal, acessa as redes sociais do Papo de Goleiro aí. Tamo junto, valeu.